Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vitão89. Hoje estamos aqui, galera, na porta de casa. Opa, a porta de casa é aqui, ó. As plantinhas do velho. Estamos aqui. Hoje o vídeo é o seguinte, galera. Vou testar hoje o som do carro, porque o som dele é muito top, velho. Vocês têm que ver. Mas primeiro deixa eu te mostrar aqui pra vocês, ó. Ele vem com uma potência que não sei se vocês viram no outro vídeo, ó. Aqui, ó. Tá vendo? É da Bose, tá vendo? Ele já vem com uma potenciazinha. Pra você ter noção da qualidade, galera. Então, hoje nós vamos testar. Ver a qualidade e os decibéis. Deixa eu só colocar aqui de volta, né? Que hoje tá só eu gravando, né, galera? Só eu. Então, vocês já sabem, né? Como que fica. Os meninos hoje tá ocupado e tá cedo. Ninguém quer levantar cedo. Deixa eu fechar aqui. Entramos. Tá meio quentinho que eu deixei na porta. Eu tô conseguindo fechar a porta, gente. Deixa eu ligar as luzes aqui. Pronto. Aqui tá o som. E é o seguinte. Já coloquei numa aqui, né? Uma nova desse aqui, né? No YouTube. Vamos ligar aqui. Deixa eu abaixar aqui, né? Vamos esperar. Aí a gente vai testar o que? Vamos ver quantos decibéis dá no mais ou menos baixinho, no médio e no mais alto. E outra coisa, galera, vou deixar meu Instagram aqui embaixo, beleza? Quem quiser pode ir lá me seguir. Na descrição também eu deixo o link, beleza? Então vamos testar aqui que já conectou. O Bluetooth já conectou. Pronto. Ó, tá no baixo. Agora eu venho aqui no celular. Eita, aqui ó. Negócio de decibéis, tá vendo? Repara não que ele desliga assim. Quando ele tá desligado ele fica desligando por causa da bateria. Aff. Nossa, gente, eu sou muito sonso, velho. A música é sem direitos autorais. Eu fui lá aquele canal lá, né? Só que aí, pra me usar o celular pra medir, eu tenho que sair do YouTube, velho. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Pera aí, galerinha, eu já vou voltar que eu vou pegar o outro celular aqui. Pera aí. Galerinha, voltamos. Coloquei aqui pra tocar no meu celularzinho, velho. Tô com o outro aqui já medindo, tá vendo? E aqui, é o seguinte, ó, vou deixar aqui, ó. Ó. Deixar no 6. Não, vou deixar no 8. Ó. Ó, você vê. Fechando aqui. Você tá doido. Vou tentar desligar o carro. Tá vendo? Agora vamos colocar perto do alto-falante. Tem um alto-falante aqui, tá vendo? Ó. Tá vendo? 80 e poucos no 6. Beleza? Lembrando que essa música é sem direitos autorais, galera. Agora eu vou aumentar mais. Ó, vou colocar no meio. 16. O máximo que chegou, galerinha, foi no 90, colocando no alto-falante. Agora vamos testar o máximo. Tá vendo? Ele desliga às vezes que o carro tá desligado. Aperta aqui e volta. Agora a gente vai testar o carro no máximo. Só que, nossa, vamos lá. Vamos ver qual que é o máximo. Aí o máximo é no 31, beleza? Eu tirei aqui pra primeiro explicar. Primeiro eu vou deixar aqui mesmo. Depois vou colocar lá, porque provavelmente não vai dar pra ouvir minha voz com o carro no máximo, beleza? Vamos lá. Shadows
galerinha, ele não passou do máximo. Esse troço eu acho que não mede direito. Depois eu posso ver se eu arrumo um outro, né, pra gente testar. Mas foi isso, o máximo deu 90, só que no meio tava dando 90, né? Ali embaixo e não passou do 90. Então, é isso, galera. Eu acho que não mede direito, porque ó, pra você ver, tá baixa lá. Tá dando isso, tá dando 70 aqui, ó. Deixa eu aumentar agora pra ver. Eu tô achando que é ele que não passa de 90, mas eu vou encerrar o vídeo aqui, beleza? Depois a gente vê, faz uma coisa mais bacana. E esse é o vídeo de hoje. Curte bastante, comenta, deixa seu like, a sua opinião, beleza? Pro canal crescer e a gente interagir com os inscritos mais e mais, beleza? E eu fui.